tudo, eu posso jogar videogame agora? Tá bom, Miguel, mas primeiro você vai passar fio dental nos dentes e escovar os dentes, aí sim você pode jogar videogame. Combinado? Tá indo lá, papai, correndo, tá? Papai, o que é isso? Filho, você tá com soluço. Eu acho que você comeu rápido demais, hein? Papai, e agora o que eu faço? Ah, deixa eu pensar. Vamos ver. Vamos pensar. Manu, ajuda o papai a pensar. Já sei! Você tem que tomar muita água para parar o soluço. Pronto. Eu acho que passou, hein? Passou? Não. Mas não passou? Não. Meu Deus, e agora? Deixa eu ver. Miguel, já sei. Agora você vai ficar sem respirar o máximo possível, porque o soluço vai embora. Miguel, resolveu? O soluço foi embora? Não. Meu Deus, esse soluço não vai embora. Já sei. Até a Manu tá dando risada de você. Manu, já sei. Agora a gente vai dar um susto no Miguel pra passar o soluço dele. Vamos lá. Vamos. Pessoal, mas que coisa, o soluço do Miguel não vai embora. Eu acho que eu vou ligar pra minha mãe. Alô, mãe? Oi, tudo bem? Mãe, eu tô precisando da sua ajuda. O soluço do Miguel não quer ir embora. Ele já tomou um monte de água, ele já prendeu a respiração, eu acabei de dar um susto nele e não foi embora o soluço dele. Mãe, o que eu faço? Ah, pegar um pedaço de lã, molhar no cuspe e colar na testa? Mas isso funciona? Ah, funciona. Então tá bom. Ah, então era isso que você fazia com a gente, né? Entendi. Tá bom, vou fazer com o Miguel pra ver se funciona, tá bom? Tá bom, tchau, beijo, tchau. Deixa eu ver onde tem um pedaço de lã. Não, aqui não tem. Ah, achei. Esse aqui acho que serve. Vou pegar esse aqui mesmo. Agora eu vou enrolar, bem enrolado. Pronto, bem enrolado. Miguel, vem aqui, a vovó deu uma ideia. Eu acho que seu soluço vai passar. A vovó passou uma receita pro seu soluço ir embora. Vamos ver se resolve? Eu vou colar essa lã aqui na sua testinha, fica assim, isso. Eu acho que tá passando, Miguel. Tá passando, o soluço foi embora. Funcionou. O soluço foi embora. O soluço foi embora, meu filho? O soluço foi embora. Deu certo. Agora a gente vai jogar videogame? Joia! Vamos lá então. Papai, o soluço passou, meu.
Que bom, Miguel. Agora dá pra gente jogar bastante, né? Vamos lá. Eu vou ganhar. Eu também vou ganhar, olha lá. Oh, oh, eu acho que o seu soluço passou pra mim. E agora? E agora, pessoal? Pessoal, esse foi mais um vídeo do canal do Miguel!